Curiosidades Bíblicas, parte 1. Olá! Sabemos que a Bíblia é o livro mais vendido e traduzido da história. Ela está traduzida em mais de 2.900 idiomas e dialetos. Você sabe qual foi o idioma que ela foi escrita no original? Pois bem, ela foi escrita em três idiomas: no hebraico, aramaico e grego. O aramaico era um grupo de dialetos muito ligado à língua hebraica. Era falado não só em Israel, mas também em vários outros países da época, no mundo bíblico. 2 Reis, capítulo 18, versículo 26. Os trechos bíblicos do Antigo Testamento que foram escritos em aramaico são Esdras 4, versículos 6 ao 8 e 18. Esdras, capítulo 7, do versículo 12 ao 26. Daniel, capítulo 2, do versículo 4 ao 7 e versículo 28. E Jeremias 10, 11. Todo o restante do Velho Testamento foi escrito originalmente em hebraico. Já no Novo Testamento, temos uma língua original, o grego. Ele não foi escrito no grego clássico, mas em um grego popular, que é chamado de grego koiné. Das escrituras nessas línguas originais surgiram as traduções bíblicas em diversas línguas faladas pelo mundo. Hoje, temos a Bíblia traduzida em milhares de idiomas. Resta-nos o desafio de praticá-la, não é mesmo? Você sabia que quando escreveram a Bíblia, não havia essa divisão de capítulos e versículos? Pois bem, essa divisão só veio surgir no século XIII, por volta do ano 1227, um inglês chamado Stephen Langton dividiu a Bíblia em capítulos. E depois, por mais uns 300 anos, Robert Stephanus organizou a Bíblia em versículos, unificando com o sistema de capítulos. A Bíblia é composta por 1.189 capítulos. 31.163 versículos, 773.693 palavras, dependendo da versão bíblica, 3.566.480 letras, dependendo também da versão bíblica. Gostou? Deixa aí o seu like. Compartilha com seus amigos. Que Deus abençoe.